Vixe, hoje é aniversário da minha ex. Vou ligar pra ela e desejar os parabéns. Meu ex tá me ligando, meu ex tá me ligando. Só que eu vou dar uma de difícil, vou fingir que nada tá acontecendo. Alô? Alô, quem é? É o Neto, pô. Ah, tá. É você, né? Não, é que hoje é seu aniversário, não é? Sim, por quê? Pois é, aí eu decidi ligar pra te desejar os parabéns. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Mas calma, calma. Eu queria te desejar os parabéns de uma forma diferente, né? Hã? Como assim? Eu queria cantar pra você, podia ser? Ah, pode, né? Então tá bom, vai. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar que esse amor falso. E parabéns pra você. Que desgraça! Nem me pergunte não, porque que eu comecei o vídeo desse jeito. Que nem eu sei. Mas vamos lá, vai. Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos ao início de mais um vídeo, mano. YJ's, Y Porsche. Então, rapaziada, antes desse vídeo começar, mano, já se inscreve aí no canal, vai. Vou ficar aqui esperando você se inscrever. Escreveu? Vamos lá ao que interessa, mano. Apesar que o assunto de hoje, rapaziada, não é um assunto muito agradável, né? Por quê? Por quê? Por quê? Porque eu vou falar de escola, velho. E quem que gosta de escola? Eu, claro, que eu sou nerd, né? Mas é sério, rapaziada. Vocês podem até gostar de escola, velho. Mas da minha escola era Era certeza absoluta que vocês não iam gostar. Porque na moral, mano, o lugarzinho pra ter véia, doido. Pra todo lugar que você olha lá, mano, tem uma véia. Mano, eu acho que pegaram o abrigo pra idosos, velho. E devem ter falado assim, caralho, não. Vou botar essas véias tudo lá pra escola. Pronto. Já sei onde é que é essas véias, cara. É certeza que fizeram isso. E quando eu falo que só tem véia, rapaziada, É porque só tem véia, doido. A tia do lanche é véia. A diretora é véia. A tiazinha que fica lá no portão, véia. As novinhas, véia. Na moral, as novinhas é véia mesmo, viu? Tudo mãe de família. Não, mas calma. Você pode até pensar, pô, mas pode ser aquelas véia de boa, né? Que te ajudam quando você precisa estar ali, firmeza. Mas não é, mano. Não é. É aquele tipo de... Até meus altos, tá vendo? Tá vendo que eu até... Pô, porque quando... Oh, meu Deus, falar de escola já é ruim, mano. Já é ruim falar de escola. E da minha escola, com aquele tanto de véia lá, eu fico é puto mesmo, doido. Enfim, é aquele tipo de véia, rapaziada, que simplesmente só quer ver você indo tomar no cu, velho. É, você conhece algum tipo de véia que é desse jeito. Certeza que você conhece. Principalmente pra rapaziadinha aí, ó, que joga bola no meio da rua. Ou jogava. Quem nunca teve uma véia chata na rua? É, mano, aquela véia que quando você chutava a bola, batia no portão dela, ela faltava só sair com 7 demônios com ela. Tudo isso pra pegar sua bola e fazer o quê? Furar, porque ela não sabe quanto que é uma bola. E o tanto com bola significa, tá vendo? Que um assunto vai levando o outro. Vamos voltar lá pra minha escola, né? Mano, e outra? É certeza que elas me marcam, velho. Por quê, mano? Eu não posso tirar o pé pra fora da sala. Só basta isso, só. Eu tirar meu pé pra fora da sala. Que já enquadra 5 véias já do meu lado. Naquela escola eu não tenho a paz nem de tomar água, mano. É, nem de tomar água. Porque quando eu vou beber água, velho, tá suave. Pedi a professora de boa. Tô autorizado, né, pra ir lá tomar minha água. Mas mesmo assim elas vêm atrás de mim, mano. Eu não sei o que é que eu tenho, não. Eu tenho mel, só pode. Se for mel pra velha mesmo. Porque pra novinha tá difícil, viu? Aí eu tô lá tomando minha água de boa. Quando do nada aparece uma velha atrás de mim. Tenho que ver se aquela véia tá pela área. Mas pelo jeito não tá não.
Pelo menos cheguei pra me tomar minha água de boa. Opa! Ô, velho desgraçado! Como é que é? Tá a fim de ser expulso? Não, tô brincando, desculpa. Foi só o susto. Brincando, né? O que que você tá fazendo fora da sala de aula? Posso saber? A professora deixou eu vir beber água. Não! Ó, te dou 10 segundos pra tu chegar na sala de aula. Senão você vai levar uma suspensão. Sai da frente, Satanás! Tomar no cu daquela velha. É desgraçado. Uma porta do... É, minha vida naquela escola não é muito fácil não, viu? Não, esses dias pra trás eu tomei uma suspensão, certo? Agora adivinha por quê, mano? Simplesmente porque eu tava de boné. E na minha escola não pode entrar de boné, saca? Dá o c*** pra dentro, todo mundo pode, né? Entrar de boné pode não. E assim, rapaziada, não era nem a minha intenção, velho, de ficar no colégio de boné. É porque eu sou acostumado a usar, saca? Então eu entrei dentro do colégio e nem senti que o boné tava na minha cabeça. Mas aí aquelas velhas desgraçadas não perdem tempo, né? E foi assim, ela olhou pra mim, mano. E foi mais ou menos desse jeito aí, ó. Sou foda. Te peguei. Ixi, que foi, louca? Você sabe muito bem que não pode boné aqui na escola, né? Não, mas se você quiser eu até tiro. Não tem dessa não. Você tá expulso, você sabe muito bem das regras. Ah, vai se fuder então. Como é que é? E outra, já que eu tô expulso? Toma. Nem doeu. Rapaziada, esse foi mais um vídeo aqui no canal, mano. Espero de coração que vocês tenham gostado, certo? Se você gostou, mano, já se inscreve aí no canal pra fortalecer. Compartilha esse vídeo, manda ele pra algum amigo seu, mano. Manda pra sua mãe também, pro seu pai. Lá no grupo da família, no grupo da escola, é, no grupo de futebol dos seus amigos. Mas sério, compartilha aí com alguém, certo? Vai lá no meu Instagram também, rapaziada, que vai tá aí na descrição. E bom, foi isso. Tamo junto, rapaziada. Até semana que vem. Valeu, falou e tucutucutu. Valeu, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Beijão.